Galera, tô aqui com a acordeão universal italiana 120 baixos, possui aí 5 registros nas teclas, violino, bandoneon, acordeão, clarinete, bassão, teclado todo perolizado, gaita também é perolizada, gaitinha inteira é usada, porém, mas está muito conservada. Correias novas. Fole em perfeito estado. Danilo. Bom, aqui é a parte interna da gaita. Fica aí abaixo da tampa. Registro funcionando 100%. Bom, galera, aqui a parte interna da acordeão universal aí. Como vocês podem ver, é uma gaita terça de voz, simples, não possui oitavação. Tá inteira a gaita. Não tem nenhum defeito, pronta para tocar. Foi recentemente toda revisada aí. As vozes dela aí, como vocês podem ver aí, ó. Fole dela aí perfeito, só apresenta um desgaste aqui, mas nada demais. Bom, então para revisar aí, isso aqui é uma gaita 120 baixos aí, uma gaita universal, né, de fabricação italiana, é terça de voz, com quarta de voz na baixaria, não é oitavada, ela não possui captação, mas a gente coloca a parte, lembrando aí, as correias dela são novas, fole dela aí tá 100% a pressão, não tem vazamento, nenhum problema, possui case aí para transporte. Bom, a gente parcela também ela no cartão de crédito aí pelo PagSeguro aí. Visa ou Master até 12 vezes.
Pagamento à vista, você ganha um desconto de R$ 300, pagando via depósito ou transferência. Lembrando também que o frete é grátis via Sedex aí, 3 a 4 dias úteis. E para mais informações aí, acesse nosso site www.sanfoneirosdobrasil.com.br. Nos adicione no Facebook também pelo sanfoneiros.brasil. Participe do nosso canal também para receber as notificações de novos vídeos aí enviados para o YouTube.